Galera, o meu controle fica andando pra esquerda sozinho, ó. Aqui eu não tô mexendo o controle, ó. Ele anda sozinho. E o mais chato que é na hora que simplesmente mira só, galera, ó. Não tô mexendo, mirei, ó. Ele começa a andar pra esquerda. É, atrapalha tudo na hora de atirar. Acabou nada, que mais doido. Pega o Duster. Pega o Duster, o veículo. Vai pra garagem. Mano, é ruim demais esse cãozinho, galera. De novo, mas já fiz isso ontem. Vambora. Não, pneu. Vai ser ficando pneu furado. Subiu. Once you got the... Nossa, que neblina, mano. Não vai dar pra ver nada. Será que não é aquele que tava ruim? Vamos ver, vamos pro teste. Da hora, parece que eu tô errado. Tá ficando mais longe também, né? Vamos ver se tá crescendo as costas. Essa aqui é sorte que tá gravado. Ah, mano, faltou bem pouquinho agora, velho. Boa, aviãozinho. Tá bom, hein? Esse avião tá bom. O controle tá ruim, o avião tá bom.
Ah, vai. Vambora. Bota de frente que ele é, helicóptero. Se ele me encher, se ela me encher no saco. Estão atirando em mim. Tá vendo? A guerra não vai aqui, né? Tá querendo me encher no seu saco. Veículo. Opa! Bota! Essa lançamento ficou como foi uma porcaria, galera. Faz com gruda, mas...
Caramba, Missão Concluída, galera. Um sucesso. Olha! Yeah.